Vocês estão vendo meus slides? Sim, dá para ver. Então, você já falou, meu nome é Fernanda Felicetti Perosa. Eu sou médica veterinária formada pela UFC Concórdia e agora faço mestrado em patologia veterinária pela UFRGS. E hoje pediram para eu falar, então, sobre a intoxicação por ácido cianídrico em bovinos, que é uma causa de morte importante no estado de Santa Catarina. Então, eu vou discutir um pouco sobre essa enfermidade e alguns casos que a gente acompanhou. Principalmente quando eu fui estagiária durante a graduação no laboratório de patologia lá em Concórdia. Esse é o roteiro que eu vou seguir hoje, então os tópicos principais que eu vou comentar. Eu vou falar sobre o princípio tóxico e os aspectos gerais dessa intoxicação, as plantas cianogênicas presentes no Brasil, a patogenia da intoxicação, os sinais clínicos, lesões macro e microscópicas, o diagnóstico, o tratamento e algumas formas de prevenção e controle dessa enfermidade. Então, o princípio tóxico na intoxicação por ácido cianídrico é o ácido cianídrico. Ele é composto por uma molécula de hidrogênio, uma de carbono e uma de nitrogênio. E ele é um líquido incolor, volátil e solúvel em água. E ele é um dos compostos mais tóxicos conhecidos. Esse ácido cianídrico nas plantas cianogênicas, ele vai estar combinado com um aldeído ou uma acetona e um ou mais açúcares. E esse composto daí é chamado de glicosídeos cianogênicos. Esse glicosídeo, na sua forma íntegra, ele não é tóxico, porém, ele vai ser tóxico a partir do momento que esse conjunto é quebrado, normalmente após o desdobramento por uma hidrólise por enzimas beta-glicosidases, que daí vai liberar o ácido cianídrico e vai intoxicar o animal. Existem atualmente mais de 20 glicosídeos que já foram isolados em forma pura, tem algumas diferenças entre eles, e cada planta costuma ter um. O nível de toxicidade vai depender da planta cianogênica, vai depender do conteúdo, a quantidade de glicosídeo que ela tem. Então, é proporcional, quanto mais glicosídeo, mais tóxica é essa planta. E para intoxicação também vai depender da velocidade da liberação do ácido cianídrico. Então, da liberação lá da molécula de glicosídeo cianogênico, a liberação só do ácido cianídrico. Fatores que acabam afetando, então, o nível de toxicidade tem fator próprio do animal, então o animal em jejum que não se alimentou pouco, ele acaba ficando mais sensível. Animais que são alimentados com alfafa fresca e fenada acabam sofrendo maior risco. E animais alimentados com concentrados, então carboidratos, acabam tendo um menor risco. Isso porque o pH também é muito importante para a liberação do ácido cianídrico lá do glicosídeo. E um pH muito baixo, aquela enzima ela é desativada, então não acaba ocorrendo a liberação do ácido cianídrico. Por isso que daí, no caso de animais ruminantes alimentados com concentrados, né, vai ter mais ácido lático e um pH menor, então dificulta a liberação. E a mesma coisa com monogástricos, né, porque como a planta vai chegar diretamente no estômago, tem o ácido clorídrico, então ali já inativa as enzimas, e por isso que não é comum essa intoxicação em monogástricos, mas sim em ruminantes, porque o pH do rumen é mais alto, né? Então a enzima consegue funcionar. E fatores da própria planta, então como fase de crescimento, quanto mais nova a planta e o crescimento mais rápido que ela tem, maior vai ser a toxicidade. O clima, então estiagem e geadas também fazem com que a planta produza mais ácido cianídrico. Tem fator de solo, adubação e variedade dentro da própria espécie dessas plantas. Então, as principais plantas cianogênicas no Brasil, a mais conhecida é a mandioca, que é a Money Rot. A Money Rot esculenta é a mandioca comum, que é a que mais tem, né? A mandioca está presente em todo o Brasil. Tem as mandiocas mansas, que possuem baixos níveis de glicosídeo de cianogênicos, e é aquela que a gente come, que se alimenta e tá tudo certo. E tem as mandiocas bravas, que têm mais glicosídeo, são as mais tóxicas. E elas são normalmente utilizadas por indústrias para fazer farinha de mandioca, goma e polvilho, então derivados.
Porque daí lá na fabricação desses derivados, eles passam por alguns processos, como pelo calor, que vai eliminar o glicosídeo. Para diferenciar mandioca mansa e brava, não tem como diferenciar visualmente, tem que mandar para quantificar o teor do ácido cianídrico mesmo, do glicosídeo. O princípio tóxico, o tipo do glicosídeo da mandioca é alina marina, principalmente, 93%, e menor concentração a lotaustralina. A dose tóxica experimental, então aqui tem imagens, né, da mandioca. A dose tóxica experimental é 2,5 gramas por quilo da Mannhott pioensis e 9,3 gramas por quilo da Mannhott glasiop. A mandioca, principalmente a brava, ela é bem comum da gente observar, tipo, em beira de estrada, assim, principalmente, que é mais tóxica daí. A intoxicação por bovinos com a Mannhott acontece quando animais com fome acabam invadindo a culturas, plantações de mandioca, quando são produzidas e se alimentam dessa planta, ou quando é fornecido mesmo como alimentação as raízes tuberosas, sem ter passado por um processo antes que elimine o ácido cianídrico, o glicosídeo cianogênico, ou quando o animal tem acesso acidental a manipoeira ou tucupi, que são produtos que o pessoal faz a partir da mandioca e que acaba contendo, às vezes, uma concentração do glicosídeo ainda. Para nós, em Santa Catarina, essa eu considero uma das principais vegetais cianogênicos, que é o Prunus sphaerocarpa, é o conhecido pessegueiro bravo. Tem relatos de intoxicação em bovinos e caprinos, então, e está presente no sudeste e sul do Brasil. Então, Santa Catarina quase inteiro e Paraná quase inteiro tem um pessegueiro bravo, e o oeste de São Paulo. Como é uma árvore grande, normalmente o animal não consegue, tipo, comer direto na árvore, então o que acontece normalmente é pessoal cortar os galhos das árvores e deixar no piquete, ou principalmente depois de temporais com ventos fortes, com uma ventania, que daí quebra os galhos da árvore e a pessoa não vê e fica o galho quebrado lá no piquete e os animais vão e se alimentam e se intoxicam. A dose tóxica experimental para o pessegueiro brabo é de 3,5 a 5 gramas por quilo de peso vivo. E a morte, nesses casos, variava de 48 minutos a 4 horas e 50 minutos após o termo da administração da planta. E o princípio tóxico do pessegueiro brabo é a amidalina. Então, aqui são algumas imagens de pessegueiro brabo de surtos que a gente fez lá em Concórdia, então a gente coletou a planta. Então, são as folhas, né, o galho da árvore. Aqui as árvores, elas costumam ser bem grandes. E as sementes. Esse aqui foi um surto bem interessante, a gente pegou em 2018, foi em Irani, que é no oeste. E nesse caso, no fim da tarde, o vizinho cortou os galhos de um pessegueiro brabo e deixou cair no piquete do vizinho do lado, né? Daí as vacas, esse vizinho do lado, de manhã cedo o cara acordou e achou 5 vacas mortas. E o que aconteceu foram que elas foram e ingeriram as folhas desse galho que tinha caído. E essa árvore e os galhos estavam bem em cima do morro, era um local bem íngreme, e as vacas estavam caídas, espalhadas morro abaixo, assim, tinha uma bem longe, outras caíram nas árvores do lado, porque na intoxicação o animal fica cambaleante, acaba caindo, e esses animais foram meio que descendo, rolando morro abaixo. E eram 5 vacas em lactação, acho que todas estavam gestantes também, estavam prenhes. Então, daí a culpa foi do vizinho nesse caso. Outras plantas muito importantes são o sorgo, o sinódomo, principalmente esses dois, e esse trigo lochim, que são utilizados como pastagens, alimentação para os animais, e principalmente na brotação, então quando essas plantas estão crescendo. E também quando tem fatores que fazem com que essas plantas murchem, como geadas, estiagens, os animais pisoteando na pastagem, e doenças das plantas e alguns herbicidas favorecem com que haja
teores maiores e altos de glicosídeos na planta, ou a liberação do ácido cianogênico na própria planta. Esse é o sorgo, então, ele é bastante utilizado para fazer silagem, mas aí no processo de fazer silagem acaba havendo liberação, eliminação do cianídrico. Esse é uma das variedades de cinódon, né? E esse é o trigloxin. Agora, outras plantas que não tem na nossa região, mas são conhecidas em outras partes, é a Anadenanthera macrocarpa, que é conhecido como angico preto. Ele está presente em uma boa parte do Nordeste. E intoxicações naturais suspeita-se que os animais ingerem, que são as folhas murchas que são tóxicas, e os animais ingerem. Porém, foi feito intoxicações experimentais e com folhas frescas a partir de 5 gramas por quilo já ocorreu a morte de animais. No teste do picrossódico, que é um teste que diz se a planta possui ou não ácido cianídrico, o resultado é positivo, porém ele é lento e variável. Isso acaba indicando que é uma concentração menor do glicosídeo ou uma liberação menor do ácido cianídrico. E essa planta dessecada reduz a toxicidade. Então, em estudos, após 4 meses de dessecação, a planta já não tinha mais a toxina. E nesses casos, com essa planta, foi observado animais com sinais clínicos por até 11 dias, o que não é comum, porque acaba ocorrendo uma morte rápida nessa intoxicação, mas em animais que conseguiram manter um curso clínico mais prolongado assim, foi observado malácia incipiente no sistema nervoso central, então início de um quadro de malácia, de necrose cerebral, devido à anóxia que essa planta causa e que eu vou discutir mais para frente. Então, esse é o angico preto. É uma árvore grande e tem essas favas. E é uma planta lá no Nordeste que às vezes é usada para utilizar a madeira mesmo da árvore. Essa outra árvore é a Pipitadenia viridiflora, conhecida como espinheiro ou surucucu, e ela é presente aqui nessa areazinha do oeste da Bahia. Os criadores que observaram intoxicações também relatam dos animais consumirem as folhas murchas, e a dose tóxica experimental para bovinos é de 10 a. Teve experimentos com 10 e experimentos com 14,1 gramas por quilo. Então, aqui são doses altas, então a planta tem uma concentração menor do glicosídeo. E no picrossódico também o resultado positivo, porém lento e variável, indicando que a concentração do glicosídeo ou a liberação do cianídrico não é tão rápido, não é tão grande. E essa planta se manteve tóxica mesmo após a dessecação. Essa outra é a Quinodoscolus philacanthus, que é conhecida popularmente como favela ou faveleira, e tem casos de intoxicação em caprinos, aqui no semiárido do Nordeste. Ela é uma planta, quando adulta, espinhenta, cheia de espinhos, mas quando ela é nova, as folhas e os ramos podem ser utilizadas como forragem. E as intoxicações aconteceram em casos também que as árvores foram cortadas e ficaram ao alcance dos caprinos. E a dose tóxica variou de 0,5 a 4,7 gramas por quilo de peso vivo. E a última é a Passiflora foetida, que é conhecida como canapu fedorento, maracujá de estalo e maracujá do mato, também presente no Nordeste, afetando caprinos, e a dose tóxica experimental foi 8 gramas por quilo. Dá para ver que aqui tem casos de bovinos e caprinos, né? E ovinos não. É que ovinos têm algumas diferenças enzimáticas que fazem com que eles sejam mais resistentes à intoxicação por ácido cianídrico do que bovinos, principalmente, e caprinos. Esse é um trabalho publicado lá pelo Laboratório de Concórdia, quando foi feito um retrospectivo dos casos de intoxicação por ácido cianídrico diagnosticados lá. E as principais plantas que foram as causadoras foram o pessegueiro bravo, e como contaminação da pastagem, então os galhos
das árvores caindo, quebrando, ou alguém cortando e contaminando a pastagem, ou e o Cynodon dactylum, que era usado como alimentação mesmo, a pastagem dos animais, e que em alguns casos acabou levando à intoxicação. Teve um caso por mandioca, que o proprietário acabou fornecendo para alimentar mesmo os animais, sem saber que ela poderia ser tóxica. Nesse trabalho também foi realizada a quantificação do ácido cianídrico em algumas variedades desse nódulo. Para isso foi pego as pastagens e elas foram maceradas em partículas medindo de 1 a 2 centímetros de comprimento. E daí era colocado dentro de um pote e era pego uma tira de papel branco, normalmente aqueles papel filtro de café. E você foi molhado com a solução de picrossódico e realizado o teste, né? Que depois eu comento mais na frente. E incubados a 37 graus Celsius por 16 horas. Depois da incubação, aquela tira de papel, então, foi pego 1 cm² dela e mergulhada em 5 ml de água destilada por 60 minutos, em temperatura de 37 graus Celsius. Depois foi feita a absorvância através do espectrofotômetro da solução obtida lá da água destilada, no espectrofotômetro em comprimento de onda de 510 nanômetros. Com o resultado obtido do espectrofotômetro, foi possível realizar um cálculo para medir a quantidade de ácido cianídrico em miligramas por quilo da planta, então da pastagem. E como resultado foi concluído que as folhas são mais tóxicas do que o caule e a planta inteira, então as folhas são mais tóxicas, e o feno não foi tóxico, não apresentou ácido cianídrico. A variedade de cinódio mais tóxica observada foi a Flora Kirk, então quase 250 miligramas de ácido cianídrico por quilo de planta, então é bastante, seguido da Estrela de Porto Rico. E daí já o Tifton 68, a Coast Cross e o Tifton 44 tinham concentrações já menores, perto de menos de 100 já. E o Tifton 85 e a Giggs não apresentou toxicidades. E então, a partir desses resultados da concentração de miligrama do ácido cianídrico por quilo da planta, foi possível realizar um cálculo para saber quanto desse pasto seria necessário um animal de 600 quilos consumir para vir a óbito pela intoxicação pelo ácido cianídrico. E então, como conclusão, a Flora Kirk, só 1,76 gramas da pastagem já é suficiente para o animal vir a óbito. A Estrela de Porto Rico, 1,89 quilos. E já o Tifton, a Coast Cross e Tifton 68, Coast Cross e Tifton 44 já volumes maiores de 6 a 11 quilos. Em relação à patogenia da intoxicação, então essas plantas cianogênicas, elas têm o glicosídeo cianogênico dentro de vacúolos no citoplasma. E ela vai possuir as enzimas beta-glicosidases na parede celular. Então, enquanto a planta está íntegra, está cada um no seu lado e não entrou em contato. A partir do momento que essa planta é esmagada ou dilacerada, então pode ser durante a mastigação, ou quando a microbiota ruminal começa a degradar essa planta, o glicosídeo e as enzimas vão entrar em contato. Então vai ocorrer o desdobramento do glicosídeo e vai liberar o ácido cianídrico. Vai liberar o ácido cianídrico mais uma acetona, né? Porque era como eles eram formados. E o ácido cianídrico, tem baixo peso molecular, ele é altamente lipossolúvel, então ele é muito facilmente e rapidamente absorvido pela mucosa ruminal. E a partir do momento que é absorvido, alcança a corrente sanguínea e os demais tecidos. Uma parte desse ácido cianídrico pode ser eliminada pelos pulmões, e a outra parte, o fígado pode transformar em tiocianetos e eliminar pela urina, mas se a carga concentração do ácido cianídrico na circulação sanguínea for alta, então o organismo não vai conseguir eliminar tudo e o animal vai se intoxicar. E a dose tóxica média
para o animal virar óbito é de 2 a 4 miligramas de ácido cianídrico por quilo de peso vivo por hora. Então, tem que consumir essa concentração em um curto momento de tempo. Se uma vaca comer de 2 a 4 miligramas durante um dia inteiro, ela não vai se intoxicar. Ela só vai se intoxicar se comer dentro de 1 hora. E seguindo na patogenia, o ácido cianídrico ele tem afinidade pelo hemiférrico, que é uma molécula de ferro, né? Isso aqui. Que está presente no citocromo oxidase. Aqui está errado. Que é uma enzima responsável pela cadeia respiratória e pela formação de ATP a nível celular. Então, o ácido cianídrico se liga a essa enzima, ao hemiférrico dela, e vai formar um complexo chamado ciano-citocromo oxidase. E como ela vai bloquear a enzima, a cadeia respiratória inteira vai parar, não vai mais ter o transporte de elétrons e não há mais a formação de ATP. Então, o animal acaba entrando numa anóxia, né? Porque não tem mais produção de energia. Como não está tendo transporte de elétrons, a oxi-hemoglobina não consegue liberar o oxigênio, porque não tá tendo, a cadeia respiratória inteira não está funcionando, então acaba retendo o oxigênio dentro da hemácia. E o sangue do animal vai ficar vermelho vivo, inclusive o sangue venoso. E o animal daí entra num quadro de anóxia histotóxica generalizada. Em relação aos sinais clínicos, doses maiores, aí, doses bem grandes, o animal, que acaba não acontecendo naturalmente, né? O animal morre em poucos segundos devido a uma convulsão em parada respiratória super rápida. Porém, nas doses menores que são observadas daí nos casos naturais, o animal vai apresentar respiração acelerada e profunda, taquicardia, as mucosas vão ficar vermelho-vivas e depois cianóticas, o sangue venoso fica vermelho vivo e ele coagula com dificuldade. O animal vai apresentar cialorreia, tremores musculares, andar cambaleante, contrações tônico-clônicas, decúbito, dispneia acentuada, entra em coma e, se não for dado o antídoto, em poucos minutos, a poucas horas, o animal morre por parada respiratória. Normalmente é difícil pegar casos. Observar o animal ainda vivo, o proprietário acaba chegando, o proprietário acaba observando os animais já vão estar mortos. Mas quando acontece de conseguir observar animais vivos, então eles estão deitados com dispneia, e com o tempo acabam evoluindo para convulsões e opistótono, e em poucos minutos acabam morrendo. Esse daqui foi uma propriedade onde quatro animais morreram, teve mais dois ou três que foi conseguido tratar, que se intoxicaram por cinódromo, então pela pastagem mesmo. E esses daqui daí são os animais que morreram, era da mesma propriedade. Então, e comumente vai ser mais com um animal morto, o proprietário vai acabar achando vários animais mortos, mas claro, pode ter casos que apenas um acaba consumindo, por exemplo, pessegueiro brabo, ou uma quantidade maior da pastagem e pode se intoxicar, mas comumente são vários animais. Aqui foram três vacas que consumiram um pessegueiro brabo. Aqui foram cinco, nessa propriedade foram cinco animais que se intoxicaram por cinódromo. E aqui também foram outros animais que consumiram um pessegueiro brabo. Como lesões macroscópicas, não há lesões bem características que permitam chegar a um diagnóstico conclusivo, assim, mas tem alterações características, por exemplo, o sangue venoso de cor vermelho-viva, quando o animal está no início ainda do quadro clínico. Nesse tubo aqui é o sangue de um animal, sangue venoso de um animal normal, e esse é o sangue venoso de um animal intoxicado por cianídrico, então ele está com um vermelho mais vivo, mais claro, que não deveria ser assim, se assemelha um sangue arterial. Mas se o animal já está numa evolução mais longa, vários minutos, algumas horas, o sangue já vai estar vermelho escuro, parcialmente não coagulado, e os tecidos vão estar escuros também.
Um dos achados mais característicos e que acaba sendo ajudando para fechar no diagnóstico é a observação de folhas da planta, da árvore ou da pastagem, ainda reconhecíveis junto ao conteúdo alimentar, principalmente na porção mais crânio-ventral do rumen, perto do cardia. Então, aqui era o cardia, aqui, folhas de pessegueiro bravo. Ainda reconhecíveis, porque como o quadro é muito rápido, o animal só ingere a planta e já começa a apresentar sinais clínicos e evoluindo ao óbito, então ainda é possível observar as folhas não digeridas junto ao conteúdo alimentar. Aqui são outras folhas de pessegueiro bravo, aqui também, né, daí já separado, aqui para observar. Elas são bem reconhecíveis ainda. Aqui são pedaços, fragmentos da pastagem de sinódon de animais que se intoxicaram por sinódon. Já em relação a lesões microscópicas, não há lesões significativas, porque é um quadro clínico muito rápido, não dá, a maioria das vezes não dá tempo de aparecer alterações. Porém, experimentos com cães, gatos, macacos e ratos que sobreviviam por mais tempo, observou-se alterações degenerativas e necróticas na substância cinzenta e branca do cérebro, mas também não é nada muito severo. E tem uma hipótese também em relação à intoxicação crônica por cianídrico, onde animais que ingerem doses menores por um longo período do tempo podem desenvolver essa neurotoxicidade, como observado nesses experimentos. Devido à anóxia de longa duração, acaba lesionando o sistema nervoso central, e daí observa a necrose. E acredita-se também no efeito bocígeno, porque o ácido cianídrico ele vai ser transformado em tiocianeto no fígado, que é menos tóxico, mas ele impede a captação de iodo pela tireoide e o animal acaba desenvolvendo um bócio. Mas isso não é nada muito comprovado, ainda são hipóteses. Para o diagnóstico dessa enfermidade, já é uma suspeita quando o animal vem a óbito de forma, uma evolução superaguda, muito rápida, comumente mais que um animal ao mesmo tempo, e observa-se daí, quando observa-se as folhas ainda reconhecíveis no conteúdo ruminal, acaba ajudando bastante a encaminhar o diagnóstico, e essas folhas acabam dando reação positiva no teste do papel microscópico. Então, o próprio conteúdo ruminal, as folhas no conteúdo ruminal, podem dar reação positiva no teste. Quando tem suspeita da planta que o animal foi ingeriu, tu pode pegar a planta, ou pastagem, ou pessegueiro bravo, e realizar o teste do papel microscópico também, então com as folhas íntegras da planta ou do conteúdo ruminal. Também pode ser feito a partir do fígado, mas o fígado até 4 horas após a morte, porque fígado sofre autólise muito rápido, e o músculo até 24 horas. Ainda são dois órgãos que acumulam ácido cianídrico e é possível detectar no teste. Porém, tem que cuidar em relação à autólise, porque a putrefação pode resultar em falso positivo, porque as bactérias da putrefação também podem produzir ácido cianídrico. Como diagnósticos diferenciais, tem que pensar em outras enfermidades que cursam com uma mortalidade muito rápida, de evolução clínica de minutos a poucas horas, e com comumente vários animais vindo a óbito de uma vez só. Então, por exemplo, um dos principais diferenciais é a intoxicação por nitrato e nitrito. Então, para o diagnóstico, esse é o teste do papel picrossódico. A solução picrossódica, consiste em uma solução de 5 gramas de carbonato de sódio e 0,5 gramas de ácido pícrico dissolvidos em 100 ml de água destilada. Então, se faz uma solução, daí pega um potinho, um pote plástico ou de vidro, pega a pastagem ou o conteúdo ruminal. Se for a pastagem, daí tem que esmagar bem ela, dilacerar. Coloca dentro do pote, não precisa encher, coloca um pouco só embaixo. Pega uma tira de papel filtro, que
aquele papel branco, filtro de café, molha com essa solução de picrossódico e pendura essa tira na tampa do pote. Então, coloca ela aqui com a parte molhada com picrossódico para dentro, né? Sem estar em contato direto com o conteúdo lá embaixo, não pode estar encostando. Daí tampa esse pote para segurar a tira em cima, né, para que não caia. E o ideal daí é deixar incubando de 5 a 10 minutos a 30 a 35 graus Celsius. Então no calor é melhor. Mas pode deixar também mais tempo, porque tem algumas plantas que demoram mais para dar o resultado positivo. Se depois desse período a tira de papel ficar com as, mantiver essa coloração amarela clara, significa que é resultado negativo, essa planta não tem ácido cianídrico ou glicosídeo. E se ela ficar nessa coloração mais alaranjada, quase um vermelho tijolo, significa positivo. Se demorar uma ou mais horas para dar resultado positivo, significa que a planta tem uma quantidade não letal, então baixa, não é suficiente para matar um animal, do glicosídeo, ou o ácido cianídrico é liberado mais lentamente. Como o tratamento é realizado tiosulfato de sódio, 20% por via endovenosa, 50 ml para 50 kg de peso vivo, esse é o que é mais utilizado hoje em dia. Mas um dos outros antídotos feitos é o nitrito de sódio com tiosulfato ou hiposulfito de sódio, também por via endovenosa. Para fazer essa solução, tem que dissolver 5 gramas de nitrito de sódio e 15 gramas de tiosulfato de sódio em 200 ml de água. E é aplicado lentamente na dose de 40 ml por 100 kg de peso vivo. Isso deve repetir esse tratamento uma vez, caso apenas se extremamente necessário. O nitrito dessa solução, ela induz a formação de metahemoglobina. E a metahemoglobina tem o hemeférrico, que é o que o ácido cianídrico tem afinidade. Assim como a citocromo oxidase, lá na cadeia respiratória tem o hemeférrico. Então, o ácido cianídrico se solta lá da citocromo oxidase e vai se ligar à metahemoglobina, servindo então de antídoto e fazendo a desintoxicação. Daí esse ácido cianídrico com a metahemoglobina acaba formando a cianometahemoglobina, que é a tóxica, e o animal se recupera. Daí o ácido cianídrico é liberado, esse composto aqui do cianometahemoglobina, e fixado pelo tiosulfato para formar o tiacineto, que é o mesmo que o fígado forma, que já é uma substância menos tóxica e daí é eliminada pela urina. É recomendado também administrar doses repetidas de 30 gramas de tiosulfato de sódio por via oral, de uma em uma hora, para fixar o ácido cianídrico que ainda está livre no rumen. Então, quem ainda vai ter planta no rumen ainda pode estar liberando ácido. Então, é para absorver, fixar esse ácido cianídrico. Em relação a esse tratamento aqui do nitrito de sódio e tiosulfato, é importante realizar a dose correta, porque se for administrado demais, daí o animal vai se intoxicar por metahemoglobina, que é a mesma substância da intoxicação por nitrato e nitrito. Então, tu corrige uma intoxicação e acaba causando outra. Então, sempre fazendo a dose terapêutica. Em relação ao controle e profilaxia dessa intoxicação, o importante é evitar que os animais façam ingestão de grandes quantidades dessas plantas em períodos curtos. Então, cuidar passagens perigosas, por exemplo, o sorgo ainda em crescimento, ou que os animais invadam plantações de mandioca, por exemplo. Que nem no caso do cinodum, das pastagens, pode ser feita a secagem, fazer o feno, e isso elimina o ácido cianídrico. E a melhor forma para secar é ao sol, porque ela é mais lenta e dá mais tempo desse ácido cianídrico evaporar e ser eliminado.
Portanto, também, quando for fazer o feno, de preferência, triturar a pastagem, que facilita a liberação do cianídrico e a eliminação, a vaporização dele. Se for fornecer sorgo, ele tem que ter passado a fase vegetativa, ou dos 20 centímetros de altura, ou 7 semanas de plantio, porque ele tem a maior concentração quando ele está menor, crescendo ainda. Evitar que animais pastem em áreas onde existem árvores cianogênicas. Então, se souber que tem alguma planta, algum pé de seguro bravo, cortar e jogar fora a árvore, se possível. Ou evitar que os animais fiquem perto dessas áreas. E propriedades que acabam fornecendo derivados de mandioca ou as raízes, é muito importante sempre triturar antes e esperar pelo menos 96 horas para fornecer aos animais para que esse ácido cianídrico evapore. E era isso. Eu agradeço pela atenção e se alguém tiver alguma dúvida, fico à disposição. Obrigada, então, pela apresentação, Fernanda, foi muito boa. E também pela disponibilidade de vir apresentar nosso grupo. No chat, o professor Adriano botou uma pergunta. Ele falou: boa tarde, Fernanda, parabéns pela apresentação. Quando você falou da mandioca, falou de técnicas que podem reduzir os princípios ativos da planta. Teria alguma específica que os produtos poderiam utilizar? Então, para utilizar, pode ser triturar, se for fornecer as raízes, triturar elas e esperar aquele período de pelo menos 96 horas. Mas qualquer processo que envolva calor ou fermentação ou triturar, com o tempo, após algumas horas, tem a liberação e eliminação do ácido cianídrico. Eu sei que tem propriedades que fazem, que utilizam mesmo, mas eu não sei bem certo quais técnicas que eles utilizam. Eu posso dar uma procurada e mandar lá no grupo depois, bem certo. Mas qualquer técnica que envolva triturar, fermentar ou calor, ajuda a eliminar o ácido cianídrico. Se alguém tiver mais alguma dúvida e quiser mandar no chat ou ligar o microfone, fique à vontade. Quem precisa do formulário de presença, aguarda só um minutinho que a gente já vai enviar, tá, pessoal? Então, acho que era isso. Eu queria agradecer a presença de todos e a gente se vê então de novo semana que vem. Muito obrigada de novo, Fernanda. Sua apresentação foi ótima. E seria isso. Eu Bom agradeço, obrigada. fim de semana.